Aí, galerinha, outro ventilador pra vocês, ó, mas não sei qual que é a marca, ó. Mas tá aí, ó. Não sei se é Arjo, Larincine, mas tá bom, ó. Mas vale a pena. Olha aí, ó. Vamos desligar. Então é isso, gente. Gostou do vídeo? Dá o like e inscreva, tá? E até o próximo vídeo, gente. Tchau. Ficam todos com Deus. Que Deus te abençoe. Quer dizer, nos abençoe. Tenha uma ótima noite de sono. E até a próxima, se Deus quiser. Tchau.